Último episódio de Mega Man X Dive. Vamos fazer os últimos eventos que falta e eu vou estar plenamente satisfeito com isso. A propósito, Pandora, a Bruxa é o próximo evento que nós iremos fazer e continua sendo a mesma coisa de não saber onde está aqui. Ok, eu meio que fiquei completamente tonto ali sobre onde estava, mas isso é simplesmente algo que vai se repetir aqui. A propósito, vários personagens Rank S aqui. Eu já usei o Mega Man, com certeza. Cinnamon, no entanto, a gente nunca acabou utilizando, mas finalmente este é o momento. Eu me lembro que ela era, tipo, super recomendada de se utilizar no princípio do jogo. Simplesmente porque ela acaba quebrando tudo. Mas ela meio que ficou por último aqui, o que é hilário. E alguns personagens Rank A foram melhorados para Rank S. Ok, tem uma mecânica aqui que está acontecendo, tendo a ver com os corações da Cinnamon, que certamente vão ter algum tipo de propósito. A propósito, eu acho que essa é a música real desse lugar. Uou! Ok, tem chips para coletar aqui. Pra falar a verdade, acho que nem são chips, mas tudo bem. Ok, seringas que ela atira definitivamente. Oh, eu pensei que aquele elevador, na verdade, fosse alguma coisa de... Ok, eu não sei o que eu utilizei, mas tudo bem. Cinnamon realmente é mais alguém que tem habilidades de defesa, etc., do que realmente ataque. Honestamente, meio hilário simplesmente vendo a Cinnamon jogando seringas em todo mundo. Especialmente considerando que, tipo, seringas são o tipo de coisa que literalmente não faria nada contra robôs na maior parte das circunstâncias. Mas seriam... Uou! Oh, meu Deus, eu não acredito que eles implementaram, tipo, areia movediça aqui. Eu acho que isso aqui foi somente... Oh, não, eu nem tinha percebido que tinha um posto de areia movediça ali. Eu acho que já existia em outras versões dessa fase, mas tudo bem. Isso aqui, evidentemente, é uma versão do subchefe da areia de Mega Man 03, que tem a minhoca gigante, e eu acho que você luta contra diversas versões dele em vários momentos. Fascinante. Fascinante, sem dúvida alguma. Mas, eu tinha alguma outra coisa que eu ia dizer, mas deixei pra lá. Provavelmente algo sobre Zack Sedgman. Enfim, vamos lutar com... Oh. Meu, eu pensei que fosse, tipo, pelo menos exigir algumas seringadas aqui pra terminar isso, mas... Ups, mal deu pra gente escutar Trap Phantasm. Isso foi... uma tristeza, mas tudo bem. Novamente, não irei me preocupar em desafio, etc. Não, isso aqui é simplesmente desafio final. Isso aqui vai terminar e chega do resto de tudo. O Fiel Guardião. Ok. Oh, basicamente tá tudo perto aqui. A propósito, evento de Command Mission. Realmente, eu não sei se eu utilizei o Super Mega Man, mas quer saber? Tanto faz, porque a gente vai utilizar o X na First Armor. Eu acho que tem alguma carta aqui que eu poderia utilizar que faria algo interessante por aqui, mas eu não vou ficar caçando cartas. Tipo, eu deixei de me preocupar com cartas já faz bastante tempo, vamos simplesmente utilizar a First Armor e tudo bem, nós temos mais deserto. Ok, olha só, é o deserto de Command Mission. E faz, tipo, sentido você... Oh, isso é hilário. O X utiliza a cabeçada aqui como ataque, o que meio que faz sentido e dá... Pera aí. Ok, seria hilário se você pudesse spamear isso no ar, mas... isso... Oh, não é um pulo triplo. Ok, então, bom de se saber, mas... olha só, não imaginei que a gente fosse ter, tipo... Command Mission de verdade aqui, mas eu definitivamente estou satisfeito com isso. Meu, tinha que ter um mod para alterar
a música, pra colocar a música correta na versão modo história das fases de ZX Advent, porque do jeito que isso aqui está, não é satisfatório. A propósito, faz todo sentido enfrentar a Ferham aqui, considerando que... Bom, ok, literalmente aconteceu a mesma coisa que aconteceu no original em Command Mission. Ok, então, tudo bem. Dessa vez, o X estava com botas que destruíram o que tinha ali embaixo. Não outra coisa, mas é aqui que isso simplesmente utiliza a tal Sets Filler aqui de... Que simplesmente eram da fase do ZX Advent também aqui. Mas é, isso foi uma reutilização boa de coisa. Espera aí, como raios eu chego a seguir em frente aqui dessa maneira? Ei, espera um momento, esse level design de Mega Man X6. Yeah, sem dúvida alguma. Novamente repetindo isso. Oh, eu me pergunto como raios esse jogo iria acabar adaptando a fase do Blaze Heatnix se ela fosse existir aqui de alguma maneira. E quantas pessoas iriam gritar em horror? Eu sinto que eu já falei tudo isso em algum outro episódio, mas tudo bem. Eu acho que simplesmente a repetição constante de coisas nesse bendito jogo faz eu também repetir constante coisas que eu falo. É simplesmente meio que inevitável. A propósito, faz do Flame Mammoth ali, de repente, brevemente existindo ali. Ok, agora nós iremos enfrentar a Fer... Oh! Quer saber? Eu vou simplesmente ficar vendo aqui o que ela vai fazer, porque... Yeah, realmente seria interessante ver o que ela faz aqui, considerando que, tipo, ela não tem sua própria luta. Ok, ok, ataque em estilo Z ali. Ok, só vai ficar fazendo mais isso aqui, lançando isso aqui, que provavelmente dá algum debuff. Ou, peraí, aqui não me prendeu, eu não tenho certeza. Se isso aqui não fosse como é, eu poderia ter desviado melhor daquilo, provavelmente, mas... Yeah, Buster carregado da First Armor, é claro, destrói bastante. A propósito, bela oportunidade de escutar a música do trio de patetas do Command Mission. Sem dúvida alguma. Se bem que, pra falar a verdade, novamente no deserto você lutava contra o Botus e não com a Ferham, mas tudo bem. Oh, falando nisso, aparentemente tinha um plano pro Incentas se tornar disponível em algum momento, mas o jogo foi desligado logo. Mas... Ok. Oh, evento do... Oh, pera aí, será que vai dar pra lutar contra o General ali? Isso seria realmente fantástico. Mas é ok, Second Armor. Finalmente, a melhor armadura. Isso aqui provavelmente vai ficar mais fraco do que qualquer outra coisa ali, mas... mais fraco do que a versão Chibi, eu deveria dizer, mas tudo bem. Talvez as habilidades sejam mais diferentes. É. Oh, e reutilizando a fase do Spiral Pegasus, o que não era o que eu imaginava. Oh, isso aqui, pra ser perfeitamente honesto, era uma fase que seria melhor para a Falcon Armor essa quebrada, mas tudo bem, vamos deixar isso pra lá. Propósito, tiro carregado duplo. Oh! Tiro carregado duplo foi surpreendentemente mais fraco do que eu imaginava. Tipo, aquilo não foi a tela inteira. Será que isso aqui foi algo que eu equipei ou não? Eu não tenho a menor ideia, mas eu definitivamente estou decepcionado com isso. Tipo, tiro carregado duplo é um tiro carregado que absolutamente deveria causar destruição máxima, mas aqui isso não é o caso. Isso realmente vai ser bem lento a propósito aqui, não é verdade? Yeah, ok, você tem que ir pra cá e você tem que apertar botões, mas primeiro você tem uma própria batalha ali. Giga Crash! Honestamente, parece o tipo de coisa que não... Realmente parece que isso tem alcance menor do que o alcance do Energy Destiny Amplifier, que é isso. Meu, parece que, tipo,
tipo scroll. É, ele parece que tá numa taxa de quadros menor do que de costume. O que é realmente esquisito, sem dúvida alguma. Mas tudo bem, vamos continuar aqui com o elevador. Isso aqui é... Level design que não é bom. Tipo, já é chato normalmente lidar com o elevador, mas é extra dentro dessas circunstâncias. Ok, beleza. Pelo menos os elevadores de fora você pode completamente ignorar se você quiser, mas... Yeah, vamos enfrentar o General aqui. Ele foi programado no jogo ou simplesmente é o Colonel... Oh, é o General! Ele está aqui. Realmente parecendo bem menos grande comparado a como ele era no X4, mas tudo bem. É ele! E tipo, com pulo duplo, isso realmente ameaça a gente bem menos aqui. Oh! Ok, isso aqui é um ataque novo. Interessante. Meu, oh! Isso é um bom ataque. Meu, é tão esquisito ver o General não flutuando. Mas é, ele sem dúvida alguma faz isso. Ele não simplesmente fica fazendo esse ataque o tempo inteiro. Que eu aprovo, sem dúvida alguma. Mas sei lá, eu acho que ele deveria ser maior de qualquer jeito, mas eu não sei. Acho que isso aqui seria uma oportunidade legal de se enfrentar Iris Another, mas tudo bem, de um modo ou de outro. E a recompensa é simplesmente cartas, não é verdade? Yeah? Como sempre, com previsível. Não sei porque eu tô me preocupando muito com isso, mas tudo bem. X-Hunters! Ok? Oh, com o X-Hunter K aqui. Aparentemente... X-Hunter. X-K aqui. Aparentemente era baseado no quarto X-Hunter que não foi pro jogo ou coisa parecida. Eu não entendo completamente isso aqui, mas... Dive Armor Ares eu já utilizei. Mas Dive Cross Mega Man, no entanto, acredito que não foi utilizado aqui. E aparentemente também foi planejado um Dive Armor Sigma, o que sem dúvida alguma seria alguma coisa hilária. Mas é. E tipo, oh yeah, sim, teve uma estátua, um boneco do que se tornou o design do X-Kai ali, mas quer saber, seria legal ter, tipo, uma versão do mal do X ali no X2 para contrabalancear a versão maligna do Zero também. Isso seria legal, simplesmente X2 tendo mais material sempre seria algo legal, sem dúvida alguma, considerando que provavelmente de ponto de vista objetivo é o... É a hora de eu trocar de arma. Provavelmente, de um ponto de vista objetivo, acaba sendo o melhor jogo da série X como um total, simplesmente por ter o design tão bem feito. Tipo, já o X normal, tipo, tem até algumas partes irritantes. Eu não sou super fã da fortaleza do Sigma daquele jogo. É muito mais interessante. Ok, você está dependendo dessa plataforma. O que, pra falar a verdade, também é baseado provavelmente na fortaleza. Pera aí. Eu estou realmente confuso sobre tudo o que está acontecendo aqui. Eu acho que todos conseguem compreender. E ah não, o que, que é pra... Oh, ok, novamente. Design da fortaleza. É, o que eu tenho que fazer é, tipo, ficar ali do lado, o que... Realmente. Oh, o quê? Eu não posso grudar do lado da plataforma? Sim, eu posso. Por que que o jogo não estava deixando? Uma pergunta para a qual eu não tenho resposta. Ah! Qual é? Eu apertei o botão de dar... É impressão minha? Ok. Sim. Eu não dei... Ok! Era isso que o jogo queria que a gente fizesse.
realmente não pareceu algo natural de se fazer ali, mas tudo bem. Eu aceito, sem dúvida alguma. Meu, essa Life Sword aqui do Dive Cross Mega Man EZ realmente é um negócio super quebrado. Tipo, tem algum propósito dessa arma do Tengumen aqui? Tipo, ser tão fraco comparado a Life Sword ali, porque tipo, spamear a Life Sword ali, sem dúvida alguma, surte mais efeito do que ficar utilizando essa arma aqui, que, pra falar a verdade, tem algum ataque equivalente em termos de Battleship? Eu acredito que não, acho que isso aqui foi simplesmente feito pra isso, mas... Yeah, se eu não me engano, você tem a oportunidade de alterar o elemento do seu Buster aqui. Dependendo do chip que você equipa, o que é alguma coisa, certamente. Mas... yeah. Assim, basicamente a parte da fortaleza do Exum que mais me irrita é provavelmente aquela parte com lasers. Isso basicamente é meio que irritante. Também aquela parte onde, tipo, você tem dois lugares para selecionar se você... Basicamente a sala é uma sala vertical dividida em dois, com inimigos irritantes. É isso. É só isso que eu tenho a dizer. Bom, vamos ver então. Que tipo de ataques você vai ter? Eu não sei, mas você está flutuando de uma maneira realmente ameaçadora. Ok, Buster semi-teleguiado. Honestamente, aquele dash que ele fez me lembra bastante do... do Zero Nightmare, pra falar a verdade, o que pode ter sido proposital. Uau, belos ataques. Realmente, melhores ataques eu nunca vi na minha vida inteira. Ai, ai. Sei lá. Eu tô começando a achar que esses eventos especiais foram realmente, de fato, feitos mais cedo do que os outros eventos. Porque, tipo, eu não aumentei tanto meu poder pra simplesmente demolir tanto os chefes, assim, mas é, quer saber? Tanto faz. Posso estar completamente enganado e provavelmente estou, o que certamente será confirmado nos comentários. Enfim, qual foi o que eu acabei de liberar ali? Servbot Pirata Aéreo. Ok, então. E para este evento, nós utilizaremos a Dive Armor Rico, porque é claro que ela também tem que ter sua Dive Armor. Todo mundo consegue uma Dive Armor. Todo mundo! Honestamente, será que literalmente todo mundo teria uma Dive Armor depois do fim do jogo, se o desenvolvimento continuasse? Eu não tenho a menor ideia. Assim como eu não tenho a menor ideia se, tipo, a versão que permanece em desenvolvimento da... desse jogo, da versão online, tipo, ainda vai ter mais coisas colocadas. Me pergunto também se, tipo, DLC vai ser adicionada a esse jogo depois. Se, tipo, o desenvolvimento da versão online seguir em frente ainda. Realmente esquisito a propósito. Como, tipo, a versão americana é a versão que está funcionando. Tipo, geralmente os gastadores de gacha são os chineses, os japoneses e os coreanos. Então... E é estranho que a versão taiwanesa foi a versão que foi desligada, mas quer saber, tanto faz. Eu acho que eles devem ter desligado isso pra vender NFTs de Mega Man. Eu acho que isso é a explicação, pra falar a verdade, considerando que aparentemente eles são os responsáveis sobre este horrível crime. Então, yeah, ok, tudo bem. Eu compreendo. Agora tudo faz sentido. Bem, pra falar a verdade, eu acho que o que deve acontecer é que Mega Man deve ser mais popular no Ocidente do que no Japão, o que, honestamente,
eu acho meio esquisito. E provavelmente é mais uma outra coisa que Mega Man tem em comum com Sonic. O que, novamente, bem hilário, mas tudo bem. Enfim, o que eu tô fazendo aqui? Isso aqui é simplesmente meio que um labirinto. Tem um monte de latas ali que você pode destruir. E, eu acho que a coisa principal que você tem que investigar aqui é simplesmente encontrar onde raios você... Oh, uau, agora... Quer saber? Tô começando a entender um pouquinho mais isso aqui. Isso aqui é uma tentativa de fazer uma versão 2D de um dungeon de Mega Man Legends. Faz sentido ter, ser meio que um labirinto, ter um monte de beco sem saída. Agora eu compreendo. Mas é, definitivamente os dungeons de Mega Man Legends não precisavam ser mais repetitivos como eles são aqui, mas tudo bem. Oh, literalmente um Servbot gigante é o que a gente vai enfrentar aqui. Não imaginava que era isso. Ok, Servbots, fazendo poses e tudo. Ok. Incrível. Tremendo ataque. Eu iria querer que, tipo, um Servbot desses fosse, sei lá, seu próprio personagem em algum jogo de luta. Eu acredito que isso funcionaria muito bem aqui. Ok, ele simplesmente fica de um lado pro outro ali. Eu compreendo. Oh, e ele ficou em miniatura? Oh, ok. Um dos Servbots era gigante, os outros tinham cada um seu poder respectivo, pelo que eu entendi. Ok, tudo bem. Isso foi algo realmente interessante. Yeah, eu acho que agora, depois de eu jogar com a Dive Armor Rico, eu já consegui tudo aqui em termos de mostrar os personagens que eu tenho. Ainda tem outros que eu não joguei, mas olha, eu não vou ficar gastando mais tempo na loja. Tipo, chega. Vínculo que não pode ser quebrado. Ei, simplesmente apareceu aqui. Evento de Star Force, a propósito. Oh não, Dive Armor Zero eu ainda não utilizei. O Dive Armor X eu utilizei no tanto. Yeah, Dive Armor Zero e Dive Armor Axel. Quer saber? Isso aqui é perfeito para a quantidade de coisas que ainda tem aqui, então tudo bem. Eu me pergunto se, tipo, o X classe S e Zero classe S são significativamente mais overpower. Vocês são mais ou menos overpower do que as versões armadura X-Dive. Porque, depende de, tipo, quão tarde eles foram lançados. Eu não sei como exatamente o power creep acontece aqui. Porque definitivamente a possibilidade existe de, sei lá, o Dive Armor Zero e Dive Armor Axel acabarem sendo fracos aqui, o que seria meio hilário, pra falar a verdade. E... Oh, ok, o Zero meio que tem um Nova Strike teleguiado ali, o que é interessante, sem dúvida alguma. Meu, só existe Battle Network e Star Force meio que, sei lá, adoram seus teleportes, na verdade. Simplesmente adoram tornar isso aqui em labirintos e etc. Oh, qual é? Ah! O jogo também realmente adora colocar esses negócios da fase do Peacock no lugar inteiro também. Muito mais do que realmente deveria, mas... Ok, a gente já chegou no chefe, ou isso aqui vai ter múltiplas lutas? É o Rogue! Um personagem tão podre que eu tinha esquecido que ele era do Star Force 2. Mas é, aparentemente esse cara era pra, tipo, ser o base da série Star Force. Foi um fracasso completo, eu vou dizer. Ok, é só isso que você vai fazer? É, yeah, ok. Ok, uns Zoom Busters. Dá pra se desviar. Ok. Acho que eu já vi o suficiente. Chine. Ok, pra falar a verdade,
Cada ataque ali que o Zero tava fazendo estava completamente deletando a barra de vida do Rogue ali, então. Quer saber? Eu acho que simplesmente a Cinnamon ali era, tipo, ultra extra quebrada aqui, o que é algo, teoricamente, eu não sei. Mas eu não vou nem perguntar o Kramer. Vamos para Blitz na rodovia. Ok, meio que hilário ter, tipo, a primeira fase da série aqui como último, mas tudo bem. Aparentemente, a Ultimate Armor foi super utilizada para receber buffs aqui, mas acho que, tipo... É, não vou nem mostrar isso. É, talvez eu faça um raid só para utilizar a Ultimate Armor, mas... É, ok. Axel tem aquele Buster e ele... Ok, basicamente... Uma versão um pouquinho melhorada dele, mas é, tipo, basicamente tudo que ele tá fazendo aqui tá demorando pra reutilizar, então nada exatamente hype, sem dúvida alguma, especialmente se aquilo te deixar lento, mas é, eu vou simplesmente utilizar o Destiny Amplifier aqui pra completamente destruir tudo. Basicamente, um personagem que seria legal de se utilizar aqui, provavelmente, que eu acabei nunca utilizando, era o Sigma do X4, segunda forma, mas é, não, ele simplesmente ficou deixado para trás. Assim como, sei lá, 10% das skins disponíveis nesse jogo, acho... Sei lá, qual foi a porcentagem de skins que eu simplesmente deixei pra lá e acabei nunca jogando? Eu não tenho certeza. Eu acho que é entre 10% e 25%. Naturalmente, não incluindo skins que são literalmente skins. Eu quero só mencionar personagens, tipo... Cinnamon, Iron Maiden, por exemplo, eu não conto porque é simplesmente, literalmente uma skin. Deixa ela um pouquinho mais poderosa, mas tipo, irrelevante. Ok, então, Buster realmente poderoso e essa explosão grande aqui também é bem razoável. Mas tipo, só uma luta contra o Vile, quem liga? Eu não, sem dúvida alguma. Ah, quer saber, eu vou pegar um raid aleatório aqui e fazer com a Ultimate Armor pra ver o que ela consegue fazer dentro das circunstâncias atuais. Porque essa aparentemente foi super bufada, tipo, já era quebrado, então seria legal isso aqui. Ok, vamos simplesmente fazer raid contra o Omega, isso... Deve ser mais interessante do que qualquer outra opção. Ok, vejamos. Carta da Ultimate Armor certamente é algo que eu tenho aqui. Ok, nível 116 e acho que não tem nenhuma outra carta relevante da Ultimate Armor. O resto eu vou simplesmente equipar o Sonic. Passamos e vamos em frente. Oh, já ia me perguntar, tem fase aqui, mas tipo, isso não faz o menor sentido. Nova Strike com mísseis. Ok, e o Buster, isso te deixa mais rápido também. Buster, ok, ele continua tendo que carregar, mas realmente vai ser algo incrível. Mas é, o Ultimate Armor aqui já tá parecendo que é bem divertida de se utilizar, sem dúvida alguma. Mas é, novamente, isso aqui é 2 minutos. Estranho que começa com tal timer antes de você realmente começar a luta, mas tudo bem. Ok, deixa eu ver. 3 estrelas, 32... Uma quantidade insana ali de pontos, mas... Yeah. Ok. Simplesmente ficar... atacando aqui... com o Destiny Amplifier deve ser, tipo, o recomendado aqui, né? Yeah! Isso, obviamente, tá tão acima de literalmente tudo, todas as outras opções aqui, que chega a ser absurdo. Me pergunto de que tipo de coisa completamente quebrada aqui ainda tem depois disso, mas, sei lá, talvez você simplesmente consiga mais pontos...
aqui contra o Ômega, eu não tenho a menor ideia. Eu realmente não tenho a menor ideia. Ou sei lá, talvez eu não tenha contado corretamente a quantidade de pontos e tipo... Não, é bem mais do que imaginava. O que é possível, sem dúvida alguma. É bem possível. Mas... Yeah, ok, eu já mostrei tudo que eu queria mostrar aqui. Não vou nem terminar o raid, mas... Ah, terminou! Eu posso finalmente ficar livre desse jogo.